pra baixo. Chazeiros! Puta merda, peraí. Chazeiros, acabou o primeiro jogo. Acabou! 91 a 113. Que 91... lavada. Então... É, amigos. Esse jogo foi estranho. Foi horrível esse jogo. Esse não, jogo não foi horrível. O começo começou bem. Foi estranho. Só que, amigo... Não, começou bem. Começou mal. Como começou mal? Foi mal. Foi 5 minutos, os caras não iam conseguir segurar a bola. Tava todo mundo desesperado. Então, mas é isso. Todo mundo tava nervoso. É isso, é final, cara. Aí o jogo estabilizou. Aí, segundo quarto, jogo pau a pau. Kevin Durant ali destruindo. Deixou o LeBronzinho no chão uma hora. Mas os caras também tem Kyrie Irving, que jogou muito também. Mas aí foi pro terceiro quarto e acabou o jogo. Foi um jogo atípico para o Cleveland. Quantos turnovers o Cleveland teve? 20. 20 turnovers. Quantos o LeBron teve? 8. Ele teve quase 50% dos turnovers. Foi o número tanto quanto o LeBron. Mas é o volume, LeBron. Quando o cara tem um volume alto de mas jogo, é isso mesmo. O cara que controla mais a bola, o cara que tem que enfrentar todo mundo. Mas ele fez 28 pontos e 15 rebotes, 8 assistências. Não jogou 40 minutos. E o ponto-chave que todo mundo falou, que era Kevin Durant, Kevin para Durant, essas finais, foi o cestinha da partida. Quantos pontos? 38 pontos. 8. 38 pontos, 8 rebotes, 8 assistências. Você assistiu a live, Chazeiros? Deveria ter assistido a live, porque a gente falou com muita gente. Se você não assistiu a live, você perdeu. Mas tá lá. Caralho, uma hora e meia de live. Uma hora e meia de live. Foi a primeira live do canal Chua. Não perca. Assista aí, acompanha gente. Lá. Pode ser que eu esteja aqui também, aqui em cima. Mano, tá aqui o DPC cima. Dancou. O DPC enterrou. Fã em DPC, vamos chamar o DPC pra cá. Vem pra cá, DPC. Palma! Muito obrigado. Eu não apareci aqui do nada. Nem tava esperando isso aqui. Kawhi Leonard não participou das finais e ele está aqui presente. Yeah. Yo, man. Quero saber... Quero saber, a gente tem a risada, que aqui é o Caio Leonardo. Você não é torcendo pro Cleveland. Tava. Tava não, tá torcendo pro Cleveland. Tô torcendo pro Cleveland. Tô torcendo pro Kyrie Irving, né, cara? Porque ele é sensacional. Ele é foda. Meu, mas eu, no começo do jogo, foi pau a pau. Primeiro quarto foi aquele, velho. Foi. O LeBron tomando cross e caindo, do nada ele levanta e posteriza aí. Nossa, um jogo sensacional. Só que aí o jogo foi passando, aí o Golden State foi tomando conta da partida, que era o que todo mundo já esperava, né? Primeiro jogo em casa. Aconteceu o que aconteceu. Mas. Segundo jogo tá aí, né? Tá aí. Mas aí, é o primeiro jogo da série. De Deus, né? O não. Precisa acordar. Mas eu vou falar o quão fascinante é o basquete. Olha que nossa, Deus. Como você é? Tá filoso. Olha que bonito. Hoje, o que aconteceu no jogo de Houston e San Antonio Spurs? Primeira partida, 40 pontinhos para Houston. Todo mundo assim, nossa, tá San Antonio é uma merda. É. Houston vai passar o trator. Segundo jogo, o que o San Antonio fez? Passou o trator. Passou o trator. Ou seja, isso não quer dizer porra nenhuma. Foi apenas o primeiro jogo. O segundo jogo pode ser totalmente diferente. Tomara, isso amém. Que o basquete é sensacional. Cara. Exatamente. Não tem essa de favoritismo. Jogo 2, quem vai levar? Não vou falar, eu vou falar o Cavs, não vou perder. Não, cara, eu vou falar o Cavs, né, velho? Cavs, eu tô com o Cavs. Sua torcida é 100% Cavs. 100% Cavs. Vai perder com o Cavs. É, pode acontecer. Vai ser zoado com o Cavs. Não, ser zoado não, eu só tô escolhendo um. Vocês me zoam por causa do Clippers. Ali, acabou. Agora o Cavs... Não tem mais zoeira com ele, acabou. Não, então, já zoou, então. Fala um pouco do seu amor pelo Matt Barnes. Cara, Matt Barnes. Cara, volta pra gente, por favor, velho. Volta. Você não tá sendo valorizado lá no Golden State. Nosso Clipão, a gente precisa de você. Lá ele era titular, ele era rei. Lá ele mandava, ele vai voltar. Não fica assim não, ele vai voltar. Caramba, Gabi, a gente tá passando um momento de sofrimento aqui, você tá dançando. Eu não aguento mais. Por favor, vem aqui com vocês, Guilherme e Giovanni. Com vocês, Guilherme, salve, Guilherme. Salve, calma. Oi, tchau. Com vocês, Gustavo Hoffman e Guilherme Giovannoni. Salva de palmas. Do Atlético. O aniversariante, hein? O aniversariante. O aniversariante. Chega a dar parabéns? Não. Parabéns pra você nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Quantos anos, Gui? 18. 18 aninhos, hein? Saiu? Vai pro draft esse ano? Não, eu ainda tenho 4 anos aqui. Tá, vamos lá. Kevin Durant, né, amores? O que eu falei? Eu falei Kevin antes Durant, do jogo, né? Hein? Vem aqui a prova. Quem que eu falei que ia dar? E apostou no Kevin Durant como MVP. Sério? Apostou no Kevin Durant como MVP das finais? Pré-jogo da ESPN eu assisti lá. Ele perguntou, quem você acha que vai ser MVP? Kevin Durant. Você também acha?
acho. Pior que eu concordo, velho. O que ele fez hoje? Você apostou até, acho que na série 4x2. 4x2. 4x2 pra Golden State. Vocês ainda acham que é 4x2 com esse primeiro jogo? Eu ainda acho que é 4x2. Eu vi muita gente já falando, ah, vai ser 4x0, 4x1. Calma. Porque você pode apostar que o próximo jogo vai ser muito difícil pro Golden State ganhar. Você tomava 20 pontos na cabeça. Como é que era o outro jogo seguinte? É diferente. Detalhe, outro jogo já é depois de amanhã, então tá quente demais. O Kevin Durant, ele é o fator de desequilíbrio dos dois times, porque até a temporada passada, eram 3-3 os caras que desequilibravam o jogo pra valer. Agora você tem um quarto do lado do Golden State e esse quarto disputa com o LeBron James pra ver quem é melhor. É um outro nível. O Kevin Durant é melhor que o Stephen Curry. É mais completo, é um jogador que marca mais posição, tem mais variedade. É o único jogador na história que mede a altura pra baixo. Você jura? O quê? Por que ele mede pra baixo? Porque senão o nego queria colocar ele de pivô. Aí ele falava que ele era mais baixo pra ele jogar de lateral. Tem gente que fala que ele tem 2,11 e tal. Mas ele tem 2,8 e ele fala que ele tem 2,6. Na mobilidade que ele tem. Nossa, agilidade, ele é um... Como faz pra marcar ele, bicho? Você que já marcou ele. Vai expulso você e ele sai do jogo, mas você vai expulso, não tem problema. É vantagem pro meu time, porque ele saiu. E ele marcou bem hoje também. Teve algumas bolas que o LeBron, que ali no matchup ficou ele e o LeBron batia pra dentro, errava a bandeja, reclamava de falta. Conseguiu marcar também hoje. E ele é um bom marcador. Nossa, ele é por que vocês acham? Por que vocês acham que o Cleveland teve 20 turnovers hoje, só 8 do LeBron? Vocês acham que o fator psicológico fez diferença ou foi do jogo mesmo? Não, eu acredito que a equipe do Golden State jogou muito bem. É, quando você pega um time que encaixa como o Golden State, é realmente difícil. E aí você começa a sentir também, tá? Tô jogando fora de casa, é primeiro jogo, também não tem tanta pressão, é importante, mas não é determinante. Então, sei lá, beleza. Aqui já estamos pegando um pouco a medida do cara, né? Você pode ter certeza que o jogo 2 não vai ter esse mesmo número de turnovers e não vai ser essa diferença. É, eu acho assim, quando o Golden State encaixa o jogo de transição e a bola de fora cai, nenhum time ganha deles, nenhum. E isso aconteceu hoje, 22 pontos. O jogo foi parelho no primeiro tempo, teve jogo no primeiro tempo. No terceiro quarto desandou. E aí o quarto foi só para manter o protocolo, mas contra-ataque do time entrou. A bola de 3 caiu, Kevin Durant, a bola de longe do Kevin Durant, a bola de 3 do Stephen Curry. Então aí fica muito difícil você ganhar do Golden State. Vai ser difícil ter uma noite, né, em que os 4 vão mal. Contando o jogo de hoje, deixa eu atualizar na minha cabeça o chip. Os últimos 29 jogos, 28 vitórias do Golden State Warriors, no geral. Com os 4 em quadra, jogando, entrando em quadra pelo menos. A última derrota foi em 28 de fevereiro. Pro Utah Jazz, o Raulzinho. Eu até falei com o Raulzinho, ele lembrou, é verdade, foi pra gente. E quando? Então, quando? 28 de fevereiro. Não, e o que aconteceu? O Kevin Durant se machucou nesse jogo. Jogou 1 minuto e meio nesse jogo. Pois é. Parece que eles, assim, com a lesão do Kevin Durant durante a temporada também, parece que eles foram conduzindo. Meio que em banho-maria. Seguraram, sabe? Pra chegar nas finais, os playoffs, na verdade, já vieram com 13 vitórias e uma derrota. Engataram a quinta e tá difícil segurar. Pra fechar, quem ganha o jogo 2, Gabriel? Cleveland. Golden State apertado, mas Golden State. Golden State Warriors também. Cavs. Eu acho que vai dar Golden State e o terceiro jogo o Cleveland. Você aqui, de parte, né? Oi? Você de parte, né? É. Todo jogo, né? Vai dar Golden State. Todo jogo, né? Mas eu sou honesto, eu acho que o Cleveland vai ganhar o jogo 3. Primeiro jogo em casa do Cleveland, eles não vão perder também nem ferrando. Porque aí vai envolver o psicológico, eles não querem perder em casa. E esse jogo, pelo menos esse jogo, não, o Cleveland não vai perder. Hoje tá difícil pra falar. Tá gravado. Só tá soltando as pérolas hoje. Muito obrigado pela presença de vocês. Mas já? Agradeço pelo já? Espaço. Que mais quer falar? Fala mais alguma coisa. Não, fala qualquer coisa. Aqui pode falar palavrão. Pode? Pode, pô. Porra! Que jogo foda! Mas sabe que na ESPN, eu brinco que palavrão pode em outra língua. Então eu já mandei Katsu no ar. Ah, acabou. What the fuck. Mas isso aqui pode em português também? Foda-se. Chazeiros, próximo jogo domingo, 9 horas da noite aqui na Casa NBA, aqui na Paulista. Muito provavelmente estaremos aqui. Se liga nas nossas redes sociais pra você saber onde a gente vai estar, rolando. Muito obrigada a esse grupo maravilhoso aqui de comentaristas. Especialistas. E as finais da NBA você só acompanha na ESPN. Na ESPN, ao vivaço. Então, fora que o
ficha acabou de começar e tem muita coisa ainda pra rolar. Tudo pode acontecer nessas finais, ok? E deixa... só fazendo parênteses antes de você fechar, não deixe acompanhar as redes sociais dessas feras aqui, viu? Vai estar tudo aqui na descrição. Tá, em algum... tá aqui na descrição, isso é uma certeza. Aqui. Se inscreve, deixa like se você curtiu, compartilha, favorita. O segundo jogo tem mais e as finais estão só começando. Beijinho! Beijinho. Beijinho.